Olá, galerinha do YouTube! Estamos aqui de volta, não é, Nathan? É! Então, galerinha, hoje nós vamos brincar de... Martinho! Isso mesmo, galerinha! Mas antes de tudo, nós gostaríamos de te pedir para... Se inscrever no canal... Deixe muito... Muito like! E vem com o Nathan se divertir! É. Voltamos aqui, galerinha. Hoje nós vamos brincar de massinha, né, Nathan? É. Não é, Lorenzinho? É. Você gosta, filho, de brincar de massinha? Tenho, sim. É, esse aqui é o dinossauro. Esse aqui é a larva. É um vulcãozinho, né, Nathan? Aperta pra mostrar. Vai, a larva do vulcão, olha. Olha, olha, olha. Olha o cheiro de estaletal. Força, filho. Vai, isso, vai pegando. Deixa eu arrumar o cabelinho. Olha lá, a larva do vulcão. Caramba. Deixa o Lorenzo apertar um pouquinho. Deixa. Vai, Lorenzo, aperta um pouquinho, filho. Aperta. Caramba, ele tá muito forte. Olha a larva do vulcão. Caramba, muito legal. Olha isso aqui. É larva, não pode botar a mão não, que queima. Não queima não, é matinha. Mas queima, é larva. Matinha, é larva, é matinha, larva. Ah, é larva de mentira, então. É, mas é matinha. Ah. Vamos tirar tudo. Tá, é a larva de massinha. E... deixa a larva aí. E agora vocês vão fazer o quê? É, eu vou fazer o dinossauro. Quer fazer o dinossauro? Sim. Cada um escolhe um pra fazer, então. Fazer. Você quer fazer esse? Você quer fazer... Vamos ver. Vamos botar esse aqui pra cá, larva. Vou fazer esse daqui. Esse daí? Então pega. E você, Lorenzo? Eu vou esse. Esse. Então abre esse daí, ó. A mamãe vai te ensinar a fazer esse daí. Isso, Nathan. Vai botando bastante aí dentro e apertando. Isso, filho. Dá a tampinha pra mamãe. Agora tira um pouquinho. Tira a massinha. Vira assim o potinho no chão. Vira o potinho no chão. Que cai tem que ser muito, filho. Assim, ó. Isso. Agora bota aqui no chão, ó. E amassa. Vai amassando. Isso. Amassa bastante. A minha também. Isso. Tira. Bate no chão que sai. Colocamos esse plástico aqui no chão. Porque senão já viu, né? Isso, Lorenzo. Que legal. Olha o que ele tá fazendo. Olha, amassa, Lorenzo. Tudinho, vai, filho. Amassa assim, ó, com a mãozinha, com a palma da mão. Isso, que é pra ficar retinho. Assim, ó, deixa a mamãe ajudar, ó. Ó, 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 ó. Calma aí, Natão. O seu, calma aí, deixa eu ver. Tem que botar mais, filho, tudinho aqui, ó. Tem que completar tudinho. E o Lorenzo agora quer... Escolhe um daqui, Lorenzo. Escolhe um desse. Ó, o carrinho... Deixa a mamãe te ensinar. Ó, isso, aperta ele aí agora. Com a mãozinha assim em cima. Assim, filho. Isso, vai apertando. Não, Natan, esse aí não é assim. Eita, ele fez tudo errado. É assim, ó. Tem que espalhar tudo, ó. Assim, ó, espalha tudo. Agora tira isso. Agora tira aqui com cuidado, ó. Tira, deixa o Lorenzo tirar. Isso, mostra pra gente seu carrinho. Assim, ó. Caramba, que legal. Palmas pro Lorenzo. Olha, esse aqui foi o primeiro. E o meu? É um caminhãozinho, tá vendo? Agora o do Natan. Natan, o seu não tá pronto. Você tem que espalhar aqui tudinho, ó. Ó. Deixa eu espalhar, mãe. Espalha aqui, ó. Tá faltando aqui, ó. Você não espalhou? Não tá legal ainda. Precisa o quê? Matinho. Não, aqui dá, ó. Ó. Isso, ó. Vamos aqui ajudar o Natan aqui agora. Vai, Natan. Vê se você consegue tirar agora. Vê se você consegue tirar agora. Vira de cabeça pra baixo e bate no chão. Pra ver se solta. Olha, galerinha, esse desenho aqui, ó. É um dinossaurinho, ó. Bonitinho. Deixa a mamãe ver se eu consigo. Filma aqui pra mamãe. Tá. Isso aqui, ó. Filma aqui, ó. Mostra.
sangue de Jesus. Ele ficou meio colorido, ó. Deixa eu focar aqui pra vocês, olha. Porque tinha massinha branca. Muito bem! Agora vamos para o próximo. Agora o Natan vai fazer esse daqui com aquelas terras que desmorona. Essa daqui, ó. Lilás. Vai, Natan, bota aí. Aqui. Isso, vira tudo aí. Vai. Agora você vai ajeitando. Isso. E o Lourenço também vai fazer de terra, né, Lourenço? Abre o potinho, filho. Isso, vai espalhando tudinho aí dentro. Assim, ó. Aqui, ó. Tá caindo. Tem que botar tudo pra dentro, ó. Ó. Abriu, Lourenço. Agora você vai botar o seu aqui, vai. Vira o seu aí, filho. Aqui, filho. Aqui. Ah, é. Dá pra botar aqui dentro também, ó. Vai, aperta aí dentro, aperta aí dentro. Vai jogando tudo aí dentro. Vai, Natan, o seu acertando assim, ó. Tem que botar aqui, ó, nas partes que não tem, ó. Você não coloca. Tô botando. Isso, vai ajeitando tudo aí dentro, ó. Ó, peraí. Tira a mãozinha, ó. Tá caindo pra fora. Aí você coloca pra dentro. Entendeu? Entendi. Não vira agora, não. Espera aí, filho. Espera aí, filho. Vamos ajeitar aqui o seu também. Deixa a mamãe te ajudar. A gente vai virar um de cada vez, tá bom? Primeiro vai ser o seu. Depois... Vai, Lourenço, agora vira o seu, filho. Vai, baixa no chão. Assim, peraí, deixa a mamãe te ajudar. Deixa a mamãe te ajudar. Levanta, filho, agora, levanta. Vai, vai. Caramba, muito legal. Terra que se desfaz, ó. Aperta aí, Lourenço. Faz assim com o dedo, enfia. Isso. Tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ver se ela vai desfazer, ó. Tá se desfazendo agora. Ela tá se desfazendo, olha. Ela tá viva, essa terra. Tá mesmo. Ela tá viva. Tá viva. Ela tá viva, Lourenço? Ela tá se mexendo, olha. Olha, calma aí, ela tá se mexendo. Ela tá viva. Agora vamos na do Natan, Jesus. Natan, agora pega assim, pá, vira, vai. Isso. Ai, isso. Olha que lindo que ela já ficou. Calma aí, gente. Vai focar, olha. Ficou legal. No vídeo não tá dando pra ver direito. Mas tá muito bonitinho, ó. Aperta ela, Natan, com o dedo. No meio, isso. Vamos ver se tá bom, tá bom. Se ela vai se desfazer. Vamos ver se essa... Peraí. Essa não tá viva, não. Essa não tá viva, não. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Essa não tá viva. Que legal, gostaram? A do Lourenço tá viva. A do Lourenço tá viva? A minha, olha, muita matinha. Muita o quê? Matinha, já falei. Vocês gostam, né, de brincar de matinha? Olha o monte dele. É legal, né, brincar de matinha. Pegar na mão, fazer clef, clef, clef. Barulhinho, ó. Isso. Só que essa não faz barulhinho. Aperta, Natan. Clef, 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 clef. Não faz barulho, né, Lourenço? Não. Não? Então, galerinha, nós vamos ficando por aqui, não é, Natan? Não é, Lourenço? Que legal que ele fez, olha. Então, dá um tchau pros amiguinhos. Não se esquecendo de se... E deixe muito lá. Isso mesmo, galerinha. Até os próximos vídeos e tchau.